arrumar aqui na casinha do Eric. Tá. O que é isso aí, bê? É uma arma que você tá... Fez a casinha dele. Tu vai ser policial? Não, vai ter o Hulk. Vai ser o Hulk? Uhum. Mas tu disse que era policial? Não. Toma, então. Hum? Toma. Não, tu falou que vai ser policial. Que tu é policial. Não, toma. Tu é ou não é? Não. Não é. Estamos aqui na casinha que fizemos pra ele. E você gosta de ficar, de ficar na casinha? Aqui. Tanto pouco. Hã? O pai pode ficar aí. Já vai sair? Aham. Tá de batalha do papai. Aham. Eu tô pinhado. Tidim, tidim. Tá bom. Fala tchau. Tchau. Tá.